De boa, eu sou a Nath. E se você quer saber como eu faço essa maquiagem para gravar vídeo, continua aí. Something that I never had, something that you've never seen, something that you've never been. But I wake up and I got nothing wrong. Just living it for work. Spend some time away. Now you need a forward and give me all that. Oh,
tell them I'll be here, right next to the boy who's throwing up, 'cause he can't take what's in his cup no more. Oh God, why am I here? Oh, here.
E esse foi o resultado. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, avalie o vídeo, porque é muito importante. Compartilha e se inscreva no canal para mais visualizações. Um grande beijo e aloha! Amor, tá bom, amor? Feijão? Já desliguei. Já? Já. Desde quando? Bom, sim, foi o que você me falou. Começou a cheirar. Vou ver se ele tá bom. Eu sou a mulher bambu.